Pô. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Cadu. Galera, vamos para mais um vídeo aqui no canal. E dessa vez a gente vai jogar aquela partidinha marota de H1Z1 modo solo, beleza? Cara, seja bem-vindo. Se não for inscrito no canal, não esquece de se inscrever. E se você tá vendo esse vídeo aqui, meu parceiro, é porque saiu uma boa partida, beleza? A caixa deve estar pra cá. Vai ser com bom loot, hein? É. Bota aqui. Boa, boa, boa. É isso que eu quero fazer. Caracas, acabou com a minha vida, cara. Errei por causa disso, cara. E no drop, vou ter que ir no drop, galera.
Drop, vai. É high ground em cima, tem que me rilar bem rilado, não vai dar merda. GG. GG, moleques. Ufa. Essa foi tensa, hein? Essa foi tensa, galera. Mas, ó. Não esquece de deixar aquele like. Não matemos muitos, mas vencemos a partida. Então, ó. Deixa aquele like. Não esquece de se inscrever no canal. Lembrando vocês que vai ter bastante vídeo de H1Z1. E bastante vitórias, beleza? Então, vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Valeu, ó. Eita, quase caiu meu controle. Valeu, ó. Deixa aquele like, beleza? É nóis. Falou, galera. Falou.